Bom dia pessoal do canal, tudo bem com vocês? Sejam todas e todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu, do seu, do nosso canal, né? Crochê da Lala. Para quem tá chegando por agora aqui no canal, que nunca me viu por aqui, eu sou a Amanda, sou a criadora de conteúdo digital do ramo de crochê aqui do canal do YouTube e lá da plataforma do Instagram também. E gente, no vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês como que ficou meu cantinho depois de uma boa faxina. A faxina do ano, vamos dizer assim, gente, porque tava precisando, não por caráter de sujeira, mas sim caráter assim de acúmulo de coisa, eu tava acumulando muita coisa no meu ateliê por falta de tempo. Por força de vontade, vamos ser sincera é porque eu gosto de guardar minhas coisas, eu sou uma pessoa de guardar tudo que eu compro eu guardo. Eu não gosto de jogar nada fora, mas ontem eu resolvi fazer uma grande uma transformação aqui no meu cantinho e eu gostaria de mostrar para vocês como que ficou. Não tá 100% ainda, né? Mas já tá 99. Então, assim, quero mostrar para vocês, porque é muita gente lá no Instagram. Quem não me segue ainda no Instagram, vai lá me seguir. O link tá na descrição do vídeo e no primeiro comentário. Eu postei em tempo real algumas coisas que estavam acontecendo aqui na ateliê. né, Sempre tô postando lá, de, de manhã até no final do dia, sempre tô postando lá nos stories. Então, se você não me segue lá por lá ainda, então me sigam para você ficar mais pertinho de mim. E não se esqueça de sempre participar dos nossos vídeos, interagindo bastante, deixando aquele like, comentando, compartilhando, porque a cada vez que você assiste os vídeos, deixa o like, comente, compartilha, é um ponto a mais para você ser premiada nos sorteios que eu faço mensalmente aqui para quem é inscrita do meu canal. Para quem não sabe, esse ano de 2024, eu me propus, né, a fazer sempre um sorteio para as meninas e meninos aqui do meu canal, né, inteiramente grátis. Como que funciona lá? Basta você ser inscrita ou inscrito no canal, assistir os vídeos diariamente, porque quanto mais vocês assistem, deixem um comentário, mais o YouTube entende que você gosta do meu conteúdo, mais o YouTube recomenda o meu conteúdo para outras pessoas que ainda não conhecem. Então, Consequentemente mais pessoas virão para o canal. Consequentemente mais visualizações vai ter e você vai estar tá me ajudando e eu vou poder cada vez mais continuar fazendo os sorteios mensais. O que tem de sorteio? Sempre tem barbante. Já teve placa decorativa igual essa. Vai ter etiqueta, vai ter peças de crochê também. Mas sempre a maioria das vezes é barbante porque eu sei que a maioria que está aqui é crocheteira, gosta de fazer crochê. Às vezes tá com pouco estoque, então sempre eu tô mandando barbante pras meninas, né? Inclusive daqui poucos dias, se eu não me engano, daqui dois dias a gente vai ter um sorteio, dois no mesmo dia, inteiramente grátis. Então, assim, quanto mais vocês interagirem dentro do canal, ah lá lá, eu não tenho tempo de ficar assistindo o vídeo, mas pega teu celular, tua televisão, põe o vídeo para rodar, deixa rodar lá, aproveita, vai lá, dar um like no vídeo. Compartilha para o celular dos filhos só para compartilhar. E deixa rodar lá os vídeos uma, duas, três horas, o quanto vocês quiserem, porque quanto mais vocês fazem isso, mais vocês me ajudam e mais eu vou conseguir fazer sorteios mais legais, com prêmios maiores para vocês. Até chegar ao ponto da gente conseguir fazer um sorteio assim, topzeira das galáxias, bem grandão, com frete grátis aí. Em vez de ser só uma ganhadora para duas, três, quatro ganhadoras. Então, essa é a minha proposta para vocês, tá? Então, não se esqueça, deixe o like. Daqui dois dias a gente tem um sorteio sempre no último dia de cada mês. Amanhã é sábado. Amanhã é meu aniversário. Mas eu vou fazer o sorteio no dia 30 de junho. Depois de amanhã, então no domingo, eu vou fazer o sorteio em comemoração ao meu aniversário. Quem ganha o presente é vocês. E também é. O sorteio mensal do canal inteiramente grátis, beleza? Então, interage bastante aí, galera. Assiste os vídeos pra gente engajar os vídeos aí e a gente conseguir aumentar as visualizações e, consequentemente, trazer prêmios legais para vocês, tá bom? Então, bora pro vídeo. Já deixa o like, comenta, compartilha e bora lá. Aqui quando você chega, aqui na porta, tem essa plaquinha que eu ganhei há muito tempo, quando eu tava grávida, lá da Malagabi, inclusive, é para passar. Fio de malha, mas eu não passei. Com o nome do meu filho, mas eu deixei aqui na porta. E quando você entra no meu ateliê, agora você vê essa visão, ó. Então eu só tenho essa passagem e aquele quadradinho. Tava muito acúmulo, gente. Então olha só, para cá. Aqui antigamente, até ontem, ficava aquelas duas estantes de ferro lá. Elas ficavam aqui, porque aqui é onde verte a água, tá? Mas eu vou comprar uma lona para jogar aqui em cima da mesa hoje ou amanhã. Estou esperando o money cair na conta. Então, quando entra, a gente vê isso aqui. Ó, deste lado eu tenho um guarda-roupa gigante de seis portas, onde eu guardo as encomendas, pronta entrega. Meus barroquinhos eu guardo aqui também. Algumas sobras de barbante também. Então, vocês entram, tem essa mesa. É a primeira mesa que eu comprei com o meu primeiro pagamento do YouTube. Eu tenho ela até hoje. Eu paguei na época 220 reais nela. Ela é de madeira. Muito boa, por sinal. Temos aqui também a mão de ferro que eu gravo para vocês. Deixa eu encostar aqui a porta. E essa é a visão quando vocês entram no meu ateliê. Ó. Eu, para quem me conhece há bastante tempo, vai lembrar dessas prateleirinhas. Eu tinha tirado elas, eu tinha guardado, né? E hoje de manhã eu pedi pro meu esposo parafusar elas novamente para dar uma organizada melhor. Coloquei minha mesona de 1,80m aqui. Essa mesa, gente, a gente comprou ela na Shopee, tá? Ano passado, meu esposo me deu ela de presente, ele comprou na Shopee. Ela tem os pés de ferro, tá? Então, assim, é muito boa essa mesa. Ela tem pés de ferro, não ocupa espaço. E ela tem um metro oitenta por 70 de comprimento ou é 80 de comprimento de largura, tá? Ela é enorme. Então ela ficou assim. Olha só a visão que vocês têm. Lá em cima eu coloquei meus vidrinhos de pérolas para customização de sapatinho. Aqui, ó, eu coloquei a minha plaquinha lá da Design com glitter, os meus cheirinhos da Divina Aroma, olha só. Para fazer as embalagens, a flor que eu uso para fotografar deste lado, eu coloquei as linhas de polipropileno da marca Raíza. Inclusive, o site da marca, direto da fábrica, tá aqui na descrição para quem quiser comprar a gente a preço de fábrica, qualquer quantidade. E a minha mesa está assim ainda porque a mulher acordou ver gravar pra vocês, gente. Sincero. Daqueles barbantes que eu mostrei no vídeo de ontem ficou apenas esses. Esse grupo aqui é os fio seis e aqueles ali são os fio 8. Só resta esses para vender, tá? Inclusive se você tá vendo esse vídeo e quiser comprar, então ficou. Esse azul marim de um quilo, fio seis. Azul índico de um quilo. Fio 6, todos esses é fio 6, tá? Esse aqui é o verde escuro, verde militar, dois azul turquesa, um azul marinho e dois magenta tá? Esses pequenos tá 16 e esses aqui tá 25 reais. Gostou, quer comprar, me chama imediatamente no meu WhatsApp. Aqui ficou ainda de fio 8, três pequenos magenta, um branco, fio 8, dois rosa... Um rosa bebê, dois pink, um salmão, um amarelo canário, um ferrugem e um turquesa, tá? Todos de um quilo, aqueles ali, 25 reais, e os pequenos 16 reais, tá? É o que resta de barbante para me vender da limpa que eu fiz no meu estoque. Ah, e também, gente, eu separei bastante, ó, linha pra barradinho. Quem quiser comprar, ó. Tem algumas cores, tem rosé, tem amarelo, tem azulzinho, que ficou da minha lojinha, tá? Tem magenta, tá uma cor linda, tem azul royal, então, não tem muita cor, mas tem quantidade. para quem gosta pra fazer roupa, tá maravilhoso. Essas linhas aqui tá e 12,50 também, tá? Quem quiser comprar. E aqui na mesa tá aqui uma encomenda para mandar de multicolor pra menina. E aqui ficou a minha rifa, tá? A minha rifa do que que é ela lá. 10 linha anne, dois pacotes de pano de prato alvejado. Eu abri ela dia 25, já foi vendido todos esses números que vocês estão vendo no vídeo, a 10 reais cada número, tá? O prêmio, então, é 10 novelo de linha Anne, as cores a ganhadora vai escolher, e dois pacotes de pano branco. Já chegou, inclusive, ontem que eu comprei. Já chegou. E essa aqui é a rifa dos 10 quilos de barbante. Essa rifa aqui, gente, tá top. Tá? Quem quiser participar, as duas tá top. As duas é o mesmo valor. E as duas tem frete grátis, tá? Olha só. Então, a de barbante é 200 números. E a da Zane com pano de prato é 150 números, tá? Ficou assim. Para participar, você tem que comprar um número ou mais. Me chama no Whats, tá bom? E vindo para cá, gente, ali eu tenho a minha tenda, é uma tenda de exposição de 3 metros por 3 metros, o meu tripé, ali é uma baguncinha que ainda nos resta. Aqui essas madeiras são prateleiras que ainda falta colocar. E para cá está o meu L que eu fiz, que eu gostei bastante. Coloquei, então, as minhas quatro prateleiras em forma de L, que eu gosto muito da letra L. E arrumei os meus barbantes. Sou sincera, esses aqui, ó, eu mal mexi neles ontem, porque eles já estavam arrumadinhos. Eu só tirei o pó mesmo. Ali, eu arrumei as minhas coisas de costura, inclusive, ali é meus barbantes cru e branquinho. Aqui é coisas que chegou do Armarinho São José, que chegou ontem, do encomenda de uma cliente maravilhosa, tá aqui. Nessas duas caixas organizadoras aqui, eu tenho panos de prato na pronta entrega com barrado de tecido. E aqui são tecidos, tá? A minha máquina de costura, pra quem pediu para ver, é essa daqui, ó. É uma Singer Facilita Pro. Ela é a 1132. Olha e 1124, gente. Eu acho que é 1124. 34, 11. Ai, ah, não lembro, gente. É a Facilita Pro, tá? O nome dela aqui, ó. Facilita a pró da Singer. Não acompanha a mesa, tá? Mas aí a gente fez uma forcinha, meu esposo fez uma forcinha, comprou a mesa pra mim. Ela é uma, essa mesa é própria para essa máquina, né? Estamos pagando ainda devagarzinho, né? Como todo brasileiro. Deixa eu tampar ela aqui. E eu adoro, gente, costurar. E aqui ficou minha outra mesa. Essa aqui tem um metro e sessenta... Por 50 de largura, com a minha cadeira, que eu adoro. Aqui é onde, normalmente, eu faço as impressões das etiquetas. Tem meu notebook, minha impressora. E ficou assim a minha estante. Gente, desocupei bastante coisa, porque tava muito entulhado. Para você ver, aqui já tá cheio, né? Mas tá só a carreira na frente. Essa aqui tá frente e atrás, a frente e atrás, a frente e atrás, a frente e atrás. Então, ficou aqui bem... Arrumadinho minhas coisas, porque tava tudo espalhado aqui em casa, gente. Tinha coisa de crochê até no quarto das minhas filhas. Então, assim, tava tomando conta numa proporção muito grande. Então, aqui eu coloquei os barbantes que eu recebi da Barbantes Criativa. Inclusive, se você ainda não comprou essa marca, gente, eu recomendo vocês a estar comprando. Pensa num barbante bonito, ó. Tá de dia, agora são 8 horas da manhã. Esse barbante aqui é o rosa, da Barbantes Criativas de 1 quilo. Que tá lindo, gente! E onde que compra lá, lá esse barbante? Na Shopee, gente. Eu vou deixar os links da Shopee aqui, minha coletânea. Você vai lá, tem kit com um barbante só, com dois, com três com cinco e com 10. Vocês escolhem. Tem no fio 4, fio 6 e fio 8. Então assim, dá para você, ah, lá, eu não conheço essa marca, então eu vou comprar um kit com dois. Compra dois, dois, barbantes. As cores é vocês que montam o seu kit. Vocês vão chamar o pessoal, leia a descrição primeiro do anúncio, vai lá no chat ver as cores que tá disponível, faz a compra, a gente se tem cupom de frete grátis, aplica o cupom e chega muito, muito rápido esses barbantes aqui. Eu sou suspeita a falar porque eu me apaixonei, gente, na cor rosa deles. E esse aqui é uma cor maravilhosa, que é o chocolate, gente. Essa cor aqui tá maravilhosa, maravilhosa. Eu tô louca pra usar eles, mas eu abri um. Só que eu não finalizei a peça ainda, porque eu tenho que finalizar uma encomenda. Então, olha, espalhei bem os meus barbantes agora, não ficou aquele montuado de coisa. Coloquei ali o kit de mesa posta para me fotografar, os meus outros cheirinhos da Divina Divinarôma. Essa plaquinha para quem me segue há muito tempo, eu tenho ela há muitos anos, que foi a Letícia lá da Malagabi que me presenteou. Em MDF. Eu gostei bastante, tenho ela até hoje aqui. Ali ficou barbantes para fazer tapetes melancia, o meu ferro a vapor para passar minhas peças. Atrás da minha impressora, temos alguns barbantes ainda de um quilo no fio 8. Aqui ficou a minha placa de acrílico espelhado. E os kits de papelaria, né? Fita durex, grampeador, carimbo. Ó, esses carimbos aqui, gente, são maravilhosos, ó. Pedido entregue e pedido pago. Eu mandei fazer na Shopee esse carimbo. Inclusive, vou deixar na minha playlist de. Coisas para ateliê da Shopee para vocês que querem comprar. Eu que mandei fazer assim: eu mandei botar essas frases para quando a cliente faz o pedido que eu entrego o carimbo lá. Meu furador aqui ficou: as minhas pérolas para customização de crochê e de sapatinho e a minha balança. Essa balança, pessoal, eu comprei quando eu tinha loja. Ela vai até 40 quilos e assim eu comprei por um preço real no Mercado Livre. Valeu muito, muito a pena. Aí, aqui ficou o meu rolo de papel craft. Aqui ficou a minha orquídea artificial que eu ganhei de presente do meu esposo, que era o meu sonho, ter esse enfeite aqui, né? Um, uma toalhinha de crochê que eu gravei o passo a passo para vocês há muito tempo. Meus carregadores de celular. Essa outra cadeira que eu comprei há muitos anos, tá bem velhinha. E aqui tá o que eu estou produzindo. No caso aqui é uma mesa posta aqui nos tons de de girassol. E aqui é outra encomenda, de girassol também, e outra mesa posta na cor marsala dos fios da Barroco. Entendeu? Então, ficou assim o meu cantinho. Olha só, que bonitinho, gente. Eu gostei bastante. Me contem aí o que vocês acharam. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado de conhecer o meu cantinho. Não mostrei tudo, tudo, tudo também, gente, porque ainda tem muita baguncinha, principalmente embaixo da minha bancada grande, né? Tem as minhas caixas organizadoras que eu ainda vou estar tá mexendo com o tempo, mas hoje eu não consigo mais. Tô dando graças a Deus por ter conseguido finalizar nessa. Né, Organização não é nem limpeza, né? Foi a organização mesmo para me conseguir ficar aqui no ateliê sem precisar ficar espalhando pela casa toda é, os meus materiais, né? Lembrando, né, que quem faz crochê aqui em casa sou só eu, né, gente. Então assim não tem por que eu ficar espalhando pela casa toda, porque aí depois nem eu acho, né? E ainda fica fazendo bagunça, né, gente? Fica uma bagunça total pela casa. Então, por esse motivo eu resolvi. É, parar, né? Um dia e fazer uma organização boa no meu ateliê ficou muito bom, eu gostei bastante, né? Minhas mesas ficaram todas no mesmo ambiente, então eu consigo vir pra cá, né? Fazer as embalagens dos panos de prato, dos meus crochês, do, das minhas encomendas, né? De boa, até mesmo com o Johan junto, né? Apesar de ainda ser um pouco perigoso por causa das estantes, mas agora tem as mesas na frente, né? Então não tenho medo mais da estante virar. Não por nada, né? Mas criança é criança, né, gente? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Contato, gente, da Shopee para vocês comprar os barbantes. Tá na descrição para vocês comprar os barbantes da Criativa. Tá na descrição do vídeo, no primeiro link. Das linhas raiz também. <coughs> e da U design para vocês comprar as placas e etiquetas personalizadas. E o meu contato também, para encomenda, para participar da rifa, para comprar os barbantes, tá tudo na descrição, tá certo? Então, tenham todos um excelente final de semana. Amanhã é um dia muito especial para mim, espero conseguir terminar essa encomenda para me gravar o vídeo para vocês e no domingo a gente vai vir fazer o sorteio para vocês. Belezinha? Então, fiquem com Deus. Super like no vídeo, grande beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!